Estamos aqui hoje para mais um vídeo nesse canal. Tá? Esse vídeo é como eu interpreto os hinos, tá bom? É a minha interpretação. Então, não tem vínculo nenhum com a congregação que está no Brasil, nem com a orquestra que está no Brasil, tá bom? É o jeito que eu penso. Ah, mas na igreja não toca assim, irmão. Na igreja, os encarregados, os tutores de música, eles vão orientar da melhor forma possível. Esse vídeo eu quero fazer para mostrar como que eu acho que fica mais bonito. É a minha visão de como analisar comigo, tá bom? Então vamos analisar esse hino junto comigo. Esse é o hino primeiro do Hinário da Congregação Cristã no Brasil. E o título dele diz assim: Cristo, vírgula, meu mestre. Né? Cristo, o nosso mestre. Né? A primeira frase dele: Cristo, meu. É bom que sempre que nós vamos tocar o hino, primeiro a gente leia ele, depois nós cantemos ele, né? Pra gente saber na onde que a gente vai colocar as dinâmicas, onde que vai colocar as expressões do hino. Então a gente vai ler a primeira frase aqui: Cristo, meu mestre e meu senhor. Nós estamos falando, né? Estamos afirmando, é uma afirmação que Cristo é o meu mestre e o meu senhor. Então eu acredito que nessa frase, eu penso assim, que não precisamos colocar muita força. A gente pode usar, são notas que estão lá embaixo, né? A dinâmica ela vai ter, mas é bem pouquinho, né? Então a gente vai fazer assim. Uma dica era bem importante: quando se tem muitas notas repetidas, igual no caso desse hino número 1, ele já começa com uma sequência de 3 sol, né? Então quando tem notas muito repetidas, a gente tem que fazer cada nota numa expressãozinha, um pouquinho mais forte, outro pouquinho mais fraco, para não ficar igual. Como por exemplo, se nós formos tocar ela sem expressão nenhuma, vai ficar assim. Então a gente pode colocar um pouquinho de expressão, pode dar o primeiro sol um pouco mais fraco, o segundo um pouco mais forte, depois a gente pode cair de novo. Então a gente vai fazer bem assim, ó. Bem pequenininha, então a gente só vai respirar, né? Temos um sinal de talão. Eu acredito assim, tem o sinal de talão, quer dizer que é para começar com o arco para baixo, mas não necessariamente você tem que buscar o arco lá no talão mesmo, porque se você busca lá no talão mesmo, a tendência é o som sair muito forte, né? E é difícil você segurar a qualidade do som. Então, em vez de você fazer isso aqui, vai dar uma pancada muito grande, você pode pegar no meio do arco, um pouquinho antes do meio do arco, e descer o arco. Ó. Outra dica importante também é nunca coloque e desce. Não, já vai descendo antes de colocar. Ó. Eu vou colocar o arco, eu já vou descendo e coloco. Entendeu? Vai ajudar bastante numa qualidade melhor de som do seu instrumento também. Então a gente vai pegar aí a segunda frase e fala assim: eu te adoro por fé, com fervor. Então eu acho que nesse eu te adoro a gente pode colocar um pouco mais de força, né? Para mostrar para o senhor que a gente adora mesmo. Então a gente pode tocar assim, ó. Opa! Então a gente pode tocar assim, ó. Dois tempos também. Só que a gente não pode manter ele forte até o final. A gente vai dar um tempo forte e aí já vai tirando o som dele, porque ele tem uma passagem do baixo, né? Tem uma passagem do baixo que não tem como fazer no violino aqui porque não tem extensão. Mas ele tem uma passagem do baixo, então é interessante que a gente dê a oportunidade do baixo aparecer. Então vamos fazer esse pedacinho de novo. Quando chegar ali no Fá, a gente vai dar o Fá e vai tirar o som, deixar o baixo fazer a passagem dele. Então vai ficar assim. Com bastante força eu dou. Encerrou aí, nós temos uma vírgula um pouquinho maior, então a gente vai dar um pouquinho mais de pausa e aí começa de novo. Outra dica, uma dica muito importante também. Quando nós temos frases parecidas, nós temos que tocar elas diferente, né? Isso vem aí do violino barroco, né? A gente pode trazer um pouco para o nosso hinário também, né? Então aí temos uma frase que é repetida e é igualzinha o começo do hinário, né? O Cristo meu mestre é assim. E agora rogo que guardes, mesma coisa. Então ali a gente começou bem baixinho. No rogo que guardes a gente pode ficar no meio termo, não precisa ser nem tão forte nem tão fraco, porque depois de rogo que guardes, nós temos meu coração e aí nós temos um crescimento na partitura, né?
Tem assim: rogo que guardes meu coração. Então a gente vai ter que subir legal também. Vamos colocar bastante expressão, um pouquinho mais de força. Então a gente pode pegar aqui no rogo, ó. Mesma situação com esse Ré 2 mesmo. O baixo, de novo, trabalha bonito ali, né? Ele tem uma passagem que ele faz uma passagem bem bonita ali. Então a gente vai dar o Ré e vai tirar o som para deixar o baixo trabalhar, né? Vamos ouvir o baixo, então vai ficar desse jeito assim. E aí temos uma vírgula bem pequenininha e aí a gente está lá em cima. A gente não ataca muito a primeira nota, mas a gente tem que fazer aparecer, que é nós vamos decrescer o som. Então a gente vai dar um mil Ré, a gente sobe um pouquinho e vai decrescendo de novo, tá bom? Então vamos lá. E a frase é: vem protegê-lo com tua unção. Então a gente vai começar no meio termo, vai subir ali no Ré e depois a gente vai descendo até chegar no Sol lá embaixo de novo, tá bom? Então vai ficar assim. Coxinha pontuada, essa coxinha pontuada tem que fazer ela bem bonito, né? Não pode ser assim, não. Não, bem pontuada mesmo, ó. Pam, param. E aí dá os dois tempos e aí a gente vai encerrar o hino. Agora é muito importante, né? E defendendo. Aí é o último finalzinho de que a gente vai colocar uma expressão bem forte. A gente vai jogar lá em cima. E aí no mi da fermata a gente deixa bem lá embaixo, dá o tempo da fermata, respira. E a última frase, né, a última semifrase ali, que é o meu guardião, é bem baixinho. É bem baixinho. Tudo que a gente precisava expressar no mi nós já expressamos. Então agora no finalzinho é só encerrar, né? Então a gente vai fazer assim, bem bonito, deixar bem destacado. Uma dica muito importante, esse hino tem bastante colcheia, né? Então vamos aproveitar bem o arco quando for tocar essas colcheias, né? A gente vai dar uma semínima. A colcheia, você não precisa fazer o arco inteiro, né? Vai ficar assim, no comecinho de novo. Então vamos usar o arco, vamos aproveitar bem o arco, né? Colcheia, usa a mínima, vamos aproveitar para a gente não precisar ficar tocando como se fosse um músico atleta, né? Corredor, né? É desnecessário isso aí, é tocar de alma. Então vamos ver como é que ficou agora, depois de todas essas dicas, a gente vai tocar o hino agora, ele completo, do começo ao fim, vamos lá. Se você gostou, deixe seu comentário. Se você não gostou também, deixe seu comentário falando por que você não gostou, tá certo? Se você gostou desse vídeo, eu peço que você inscreva-se no canal. Se você não é inscrito, acione o sininho, para você não custa nada. Mas pra gente é de grande valia, vai ajudar muito o crescimento do nosso canal. E se você tem aquele irmãozinho, aquele amigo que toca o vídeo de forma diferente, você acha interessante que ele saiba, compartilha com seus amigos, com seus irmãos também, tá bom? O intuito desse projeto é tocar os hinos de coração e cada vez melhor na presença do Senhor, tá certo? Espero que você tenha gostado, compartilhe esse vídeo, um grande abraço, que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo!